Você já falou com o Antônio? Não. E aí? Você já falou com o Antônio? Hoje sem falta. Você falou com a Antônia? Não, ainda não tive uma oportunidade. Meu Deus! Ela tá tão fria! Ela tá fria! Paloma! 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 Só a gente sair, linda. Por favor, eu sou meu cara. Por favor, vem. Eu tô me sentindo a vida assim, uma coisa tão completa, tão plena, mas é tão isso que eu quero, mas... Lua, eu tô fita. Ai, eu tô feliz. Você chegou, iluminou o meu olhar. Teus olhos nus, raios de luz no azul do mar. Meu coração, bateu feliz, foi só você chegar.